Oi, pessoal! E aí, tudo bem? Estamos aí gravando mais uma dica para vocês. Gostaram da anterior? A anterior foi muito legal, né? Usei um Haze grandão, nós trabalhamos com três luzes e hoje não vai ser tão diferente, mas vai ter novidades. Qual que é a novidade? Eu vou estar usando três luzes do mesmo jeito que eu vou mostrar para vocês. Vou colocar uma luz atrás dela que está dirigida para o fundo, para que dê aquele degradê de luz claro do meio, ampliando e sobrando a sombra. E vocês estão vendo, oi, aqui, tá? Um softbox. Esse softbox vai ser a luz de recorte, a luz de cabelo dela, tá certo? A nossa modelo, vocês ainda não viram, né? Ó, está aí atrás, ó, a Marina. Tudo bem, Marina? Seja bem-vinda ao nosso canal. Vai ser muito bom fazer foto com você hoje. Vai ser divertido. Então, nós vamos começar fazendo aquelas etapas que sempre eu falo para vocês, né? Primeira coisa, qual que é? Preparar a iluminação. A modelo já está pronta. Aí a gente vai fazer a medição de luz. Essa é a parte mais importante, tá certo? Então, a gente sempre faz a medição de luz como? Com o nosso flash meter. Desculpe, no vídeo anterior, eu falei muito rápido e toda hora eu falava fotômetro. Não é fotômetro, é flash meter, gente. Desculpem, tá? Então, nós vamos pegar o nosso flash meter para começar a medir as luzes e começar a fazer o nosso ensaio, tá? Vamos lá. Ah, uma coisa, esqueci. Você já é membro do canal? Então não deixa de ser membro do canal. Não tá em cima. Em cima tá mostrando. Cadê? Aqui, ó. Mostrando para vocês como ser membro. Mas você se torna membro aqui embaixo, tá certo? Não deixa de ser membro do canal. Esse é o segundo vídeo já do quinto ano. No quarto vídeo eu vou fazer a live e vou fazer o sorteio dos flashes para vocês. Vão ser três flashes de presente: um flash para Nikon, um flash para Canon e um flash genérico que serve para todas as câmeras. Segundo um fotógrafo falou, serve até para aquela câmera que fabrica videogame, né? Que é a Sony, que diz que Sony não é câmera, Sony é máquina de videogame. Tudo bem, né? Cada um. Não se discute equipamento, mas tudo bem. E eu vou fazer o sorteio no quarto vídeo com a live, hein? Então esse é o segundo. Se você ainda não é membro, você ainda tem uma oportunidade e meia para fazer, tá? Porque no dia da live, talvez não dê tempo para você ser membro e poder participar do sorteio. Aí você vai ficar só para o próximo sorteio, tá bom? Então não esqueçam, no quarto vídeo, três flashes de presentes para vocês. Estou esperando vocês. Vou lá pegar meu flash meter. Então, peguei meu flash meter. Hoje eu não vou falar errado, não, tá? Ainda bem, obrigado por vocês, que ninguém me criticou, porque eu coloquei lá minhas desculpas, né? Às vezes a gente falando, conversando muito rápido, acaba falando besteira. E eu aceito as críticas. Quando tiver alguma coisa errada, vocês podem falar lá pra mim, tá? Então, peguei meu flash meter. Eu vou usar aqui na frente. Olha. Meu flash com luz direta, justamente para mostrar para vocês que é possível você fazer uma boa iluminação até com luz direta. Não vou estar usando o Haze, não vou estar usando sombrinha agora nem nada. E vou, ao decorrer do ensaio, colocar uma sombrinha aqui para vocês também, para vocês verem que a gente consegue o mesmo efeito, tá? Eu tenho a luz de cabelo que eu falei para vocês, e vocês estão vendo aqui atrás dela, ó. Opa! Aqui, ó, tem um outro flash com a colmeia e o bandor. Porque o que que eu quero? Eu quero que a luz seja mais concentrada atrás dela, tá? E dê tipo uma bola de luz atrás dela, ou seja, aquele degradê que todo mundo gosta, que é clarinho no meio e vai escurecendo as laterais, tá? Nós vamos trabalhar mais com retrato, tá? Foto mais fechada um pouquinho, para vocês verem. E quem quiser ver depois o tratamento das imagens, o tratamento de pele que eu faço, tudo certinho, aí que tá o segredo. Só quem é membro vai assistir, tá certo? Então, quem é membro, eu vou colocar o vídeo mostrando isso aí, tá bom? Então vamos lá começar o nosso ensaio. Nós estamos usando aqui hoje é a 7 Mark III, tá? Porque no outro ensaio nós fizemos com a 7S.
Mark II, essa é 7S Mark III, vou usar de novo a 50mm, porque a 50mm é uma lente muito boa e prática para retrato, tá? É, lembrando que quem tem a câmera com APS-C, né, que é a câmera vulgarmente conhecida como cropada, é, o ideal da lente seria 35mm, tá? E a 50, se você colocar no APS-C, ela vai virar 75 ou 80mm, de acordo com o modelo da câmera, né? Na Nikon vira 75, na Canon vira 80mm, ok? Então vamos lá, ó. Fiz a medição de luz e velocidade 160. Agora o ISO, eu tô usando um ISO bem baixinho, eu tô usando ISO 64, tá certo? A Sony tem essa possibilidade. Quer dizer que ela não faz só videogame, então ela faz câmera fotográfica com um padrão melhor, tá? Então vamos lá. Vem, Marina. Isso. Linda, assim, perfeita. Ótimo, adorei. Bom, pessoal, vocês viram os primeiros cliques, eu usei a luz direta para vocês sentirem, porque o que que acontece? Muita gente ainda não tem nenhum tipo de modificador de luz. Então eu fiz com luz direta para vocês entenderem que é possível fazer uma ótima foto mesmo com a luz direta. A luz não vai ficar tão dura quanto vocês acham, porque você consegue pôr a potência certinha necessária no flash para que ilumine ela. Tá certo? Agora eu vou colocar uma coisa que é barato, que todo mundo pode ter, que é uma sombrinha, tá? Sombrinha translúcida. Lembrando que sombrinha translúcida, você vai usar ela virado dessa forma aqui, tá? Ou seja, ela funciona como uma caixa de luz também, como um haze. Ela vai atravessar a luz e iluminar o modelo, tá certo? Muita gente, às vezes, usa ao contrário. Usa a sombrinha rebatida. A sombrinha branca não é legal ser rebatida, porque senão você vai perder muita luz. Agora, o que eu fiz? Eu coloquei um modificador, não coloquei? Coloquei um modificador, eu tenho que novamente medir a luz. Ó. Diminuiu para 3,5 agora, tá? Tinha dado... Desculpa, anteriormente tinha dado 4, eu falei 2,8, não, tinha dado 4. E agora baixou para 3,5, ou seja, baixou um terço de ponto de luz, tá certo? Então tá aqui, 3,5. Então a gente faz a nova configuração na câmera, né? Ó, configurado, 3,5 e vamos fazer os cliques, tá certo? Marina... Eu quero que você deixe a blusa caída, você vai segurar na frente, assim, ó. É. Aí. Linda essa aí. Perfeita. Ótima. Abaixa o queixo um pouquinho. Isso. Essa luz. Ai, peraí que eu desclipei. Aí, vamos lá. Ótimo. Linda essa foto, Marina. Olhos, deixa eu ver, levanta o queixo, dá uma respirada bem funda, solta os lábios, descola, perfeita, linda, gostei, adorei, abre os olhos, olha pra mim, isso. Pessoal, o que eu tô querendo mostrar para vocês é que vocês podem experimentar, que vocês conseguem. Não precisa ter todo tipo de equipamento, todo tipo de modificador para você poder trabalhar. Nós fizemos com flash direto, nós fizemos com a sombrinha, tá? E com três luzes, certo? Agora eu vou fazer com duas luzes. Aquela de lá eu desliguei. Eu vou estar usando só aquela ali como luz de cabelo. E o meu flash agora eu vou estar virado para a parede. Não vou estar usando nenhum modificador. O que eu vou estar fazendo? Vou estar rebatendo. Então, às vezes você pensa assim, ah, poxa vida, eu não tenho uma sombrinha, eu não tenho um haze, eu não tenho nenhum modificador. O que eu faço para fotografar? Usa a parede, gente. Usa a parede, usa uma placa de isopor. Bel, me dá uma placa de isopor. A menor, pequena. Pequenininha.
Aí, ó. Usa uma placa de isopor. Olha aqui, eu tenho a placa de isopor branca e do outro lado eu já pintei até de preto. Porque aqui eu rebato e aqui eu bloqueio. Tá certo? Então, isso aí são coisas que fazem a diferença na sua fotografia. Tá certo? Então, você tem que usar a sua criatividade e o que você tem na mão. Bom, então vamos lá, né? Mudei, mostrei para vocês que eu vou usar outro tipo de luz. Flash meter na mão. Vamos medir de novo. Vamos lá. Aqui. Ó, baixou agora para 2,8, porque eu estou usando a luz rebatida lá na parede. Tá certo? E vamos ver a luz de cabelo, como ficou. Ó, tá com 4. Excelente. Então vai dar um bom contorno, vai dar uma boa luz no cabelo dela, vai valorizar a cor. Vocês viram no outro ensaio, a Marília até falou assim, falou, nossa, Maura, a cor do meu cabelo ficou linda. Então a luz valoriza. Se eu não tiver uma luz aqui, o que, que vai acontecer? O cabelo dela é castanho, claro. Ele vai misturar com esse fundo amarronzado. Então eu vou ter uma coisa misturada. Fica feio. Então é legal você ter uma luz de cabelo, tá? Então o ideal é você sempre ter 2 flashes. Eu tô fazendo com os flash de estúdio que é mais fácil. Mas você pode fazer com o seu TTL, mesma coisa, sem diferença, tá? Chega de conversa, vamos fotografar. Deu 2,8, né? Então vamos lá, mudar aqui. Tudo que eu faço, eu meço e arrumo aqui para não ter problema. Olha, tô pronto, só fotografar. Vamos lá, Marina. Chega um pouquinho só para frente, Marina. Isso. Deixa eu ver. Aí. Olha, a luz perfeita, maravilhosa. Um detalhe. Qual que foi? Vazou um pouquinho dessa luz no rosto dela. Então, eu tenho que virar um pouquinho mais para pegar só no cabelo, não pode pegar no rosto, tá? Feito isso, estou pronto para fotografar. Ótimo, linda, Marina. Perfeita, ok. Ótima, peraí. Aí, bacana. Deixa esse ladinho aqui, como você já tinha deixado. Aí, sim, isso. Aí, linda essa foto. Projeto o corpo pra mim, baixo queixo um pouquinho piscou. Baixo queixo fica mais bonito. Pessoal, agora eu vou fazer mais uma luz diferente pra vocês, ó. Eu vou aproveitar essa luz que tava ali desligada, tá? Vou virar ela para essa parede de cá. Isso é para vocês verem todas as possibilidades que vocês podem ter no estúdio. Eu não vou deixar de ter aquela luz ali atrás para fazer o cabelo dela, tá? Então eu vou ter essa luz aqui rebatida na parede, tá bom? Bom, pessoal, falei para vocês, né? Coloquei essa luz aqui rebatendo na parede. Aquela luz de trás rebatendo na parede também e a luz de cabelo. Coloquei a minha placa de isopor aqui. Por que que eu coloquei minha placa de isopor aqui? O que que a gente quer? A gente quer que tenha uma luz bonita e mais suave, mas tenha as sombras para dar volume, porque a gente precisa que a nossa modelo tenha volume, tá? Então, essa luz, quando ela bater aqui, se não tivesse nada, ela ia se perder. A hora que ela chegar aqui na placa de isopor, ela vai voltar e vai atenuar as sombras de cá. Então eu vou ter uma luz vindo de cá que é mais forte, essa aqui um pouco mais suave, o cabelo vai estar iluminado e a luz principal. Eu tô com 1, 2, 3, 4 luzes, vocês estão vendo? Então, essa é a parte interessante da fotografia. Essa é a parte interessante de você fazer um retrato bem feito. Você saber o que, que você está fazendo com a tua luz. Que se eu deixar somente essa luz aqui, ó, eu posso até fazer para vocês mostrarem. Eu vou ter somente a metade dela iluminada. A outra metade, ela vai estar no escuro. Tá certo? Então, vamos lá começar nossos cliques. Aí, o legal de você usar o equipamento é isso aqui. Você usa, ajusta e você não perde tempo.
Porque eu acho o ó do borogodó aquela história. Bate, olha, mexe, bate, olha, mexe. Não é ruim. Perde tempo demais. Perde tempo o fotógrafo e é ruim para o modelo, porque a modelo às vezes não está entendendo o que está acontecendo. Ela começa a ficar insegura, está olhando demais. É. Ai, meu Deus. Será que eu estou bem? Será que eu não estou? Não é isso? Exatamente. Você gravou esse? É esse depoimento que eu precisava. Porque o depoimento de vocês, sincero, é a melhor coisa que tem para mim. Porque no Rio de Janeiro, quando eu fui dar workshop, eu fui fazendo as fotos, a menina, de repente, do nada, parou assim, Mauro, tô apaixonado. Não, tô apaixonado. Você não perde tempo. Nós já fizemos 4 trocas de roupa, um tanto de foto. Eu não tô cansada ainda, porque você faz tudo pensadinho, é tão rápido. Já tem toda uma logística pronta, né? Pra poder. A gente tem que estar pronta, né? Segura as mãozinhas embaixo, assim, no paletó. Baixa o queixo um pouquinho. Aí, perfeito. Lindo. Pessoal, vocês vão ver as fotos aí, ó. Fiz a medição e não tem mais erro, gente. É só fazer os cliques agora, ó. Só correr pro abraço. Ah, é linda. Assim. Marina, linda, assim. Maravilhosa essa aí. Baixa o queixo um pouquinho. Baixa, baixa. Vem trazendo pra mim. Vem trazendo. Vem virando. Abre um pouquinho mais o colo. Só o ombro. Isso. Perfeito. Pessoal, agora, ó, mudei de novo. Botei a luz para trás, dá para vocês verem. Na frente eu pus o meu haze pequeno, ok? Aqui, nossa modelo aqui na frente. E eu vou colocar agora, para fazer a luz de cabelo, a sombrinha. Só que ao invés de colocar ela aberta, para ela difundir muita luz, eu vou colocar ela semi-fechada, tá? Então é mais um set de luz para vocês. Vocês estão vendo que em um vídeo, quanta dica eu passei para vocês, hein? Dá para vocês criarem luzes incríveis, fazer muita coisa legal. E volto a falar, o tratamento da imagem é muito importante também. Antes que alguém me pergunte, Mauro, RAW, JPEG, tanto faz. Ultimamente, eu tenho fotografado em RAW. Por quê? A maioria das pessoas estão pedindo para fazer as fotos em RAW porque para entender o que é o RAW. O RAW é como a gente fala, é o negativo digital, né? Então a foto sai crua. Então tudo que eu faço na câmera ali em questão de balanço de branco, brilho, contraste, o arquivo não grava essa imagem. Então a hora que eu abro no computador é que eu vou pôr de acordo com o que estava na câmera ou de acordo com o que eu quiser, tá certo? E vou estar usando, como todo mundo sempre pede, todo mundo sempre fala. Ah, Mauro, sobre preset, preset do Lightroom, preset do Photoshop, tudo. Eu estou usando os meus presets que eu criei. Eu não compro preset. Eu vou dar dica para vocês criarem os próprios presets. Porque o que acontece? Quando um fotógrafo cria um preset para ele, eu estou criando o meu preset para minha câmera, para a Sony. Se eu der ele para vocês e você usa Nikon ou Canon, vai dar diferença, não vai ficar igual a minha foto, aí você precisa ajustar. Você sabe fazer esse ajuste? Se você souber, ótimo, pode comprar preset de quem vocês quiserem. Mas se vocês não souberem, é interessante vocês aprenderem. E como você vai aprender? Só quem é membro. Ah, Mauro, poxa vida, você está judiando a gente, né? Não estou judiando, eu estou pedindo ajuda para vocês para eu poder ajudar mais ainda vocês. Vocês estão entendendo, né? Nós estamos fazendo uma troca, uma mixaria por uma grande informação. Vamos continuar. Isso. Ótimo, maravilhosa aí, perfeita, linda assim, gostei, ótimo, perfeita, maravilhosa, isso, fazer mais um close, ótimo. Ótimo. Aí, peraí, deixa eu mudar a luz aqui, isso, perfeita. Ótima, linda, linda, ótimo,
Linda, sim, perfeita. Essa mão traz um pouquinho mais para trás. É, aqui, na perna, na perna. Aí, essa, perfeita. Linda essa foto. Lindo. Perfeito, Marina. Gostaram do ensaio? Gostou, Marina? Foi maravilhoso, adorei. Gente, nós gastamos o quê? 1h10. Fizemos mais de 500 fotos. Vocês acreditam numa coisa dessa? 1h10, 5 looks, 500 fotos. Gente, quer ensaio melhor do que esse? Até exagerado, eu gosto de menos foto. Mas assim, quando uma modelo favorece a gente, vocês viram o tanto que é gostoso trabalhar? Então a gente aproveita e faz muito clique mesmo. Mas volta dizendo, faz muito clique repetido. Vai aproveitando as mudanças. Mudança de braço, mudança de rosto, olhar. Pede para olhar para um lado, olhar para o outro, para você poder ter fotos diferentes. Você vai ter 500 fotos iguais, né? Então a gente vai ter uma proporção bem maior. Eu acredito que no frigir dos ovos aqui, a gente vai ter umas 300 fotos perfeitas para ela, tá? E essa foi mais uma dica do Fotorista com a nossa amiga Marina, tá? E em breve a gente vai ter mais dica para vocês. E quem sabe ela volta aqui de novo? Quem sabe. Hã? E vão, vão fazer com o filho dela. Ela tem um filhão lindo. Nós vamos fazer um ensaio. E isso, vamos marcar. Show. Semana que vem já vou marcar com ela fazer um ensaio. Mãe e filho. Adorei. Beijo. Tchau, beijo.